que é a importância do estado mental sobre o nosso Agni. Ok? O Ruger, ele dá um exemplo que eu acho assim, muito formidável, porque ele é extremamente vivencial. Suponha que agora são 11h45. O Agni dos Pitas já está começando a ficar mais animado. E o que, que acontece? As pessoas já estão começando a ficar um pouco mais inquietas, já não escreve tanto, já olha mais para a cozinha, etc. Aí a fome vai aumentando, certo? Vai saindo do 5, que o Pita nunca fica relativamente assim muito sem fome, e vai chegando no 6, 7. No 7 ele já não é uma pessoa muito educada, mas ainda não é um monstro. No 8 ele já é quase um troglodita. No 9 ele é um assassino em potencial. No 10 ele é um genocida. Certo? Mas aí o que, que acontece? Quando você está com essa fome do tipo, a única coisa que importa na tua vida é comer, sai da frente senão teu pescoço está em risco, você está indo para o prato. E você está olhando ali, tua boca está salivando e tal. Aquele cheiro. E de repente, toca o telefone. E você não sabe se você atende ou não, mas tem uma pessoa querida sua no hospital. E por conta disso, você faz uma concessão. Você atende o telefone. No momento em que você atende o telefone, você tem uma notícia trágica. Que essa pessoa faleceu. No mesmo instante, a sua fome desaparece. Você não pensa comigo. Você não está chorando. Você não é por mais que tem comigo no fogo. O que aconteceu nesse teatro da vida aí? Onde é que foi parar o Agni da pessoa? Apagou o fogo. O que que acontece se a pessoa comer antes daquele telefone tocar? Provavelmente ele vai estar com o Agni para digerir aquilo. O que que acontece depois daquele telefone tocar? O Agni dele foi a zero. O que, que é o Agni dele? Todo o teu estômago que estava secretando ácido clorídrico, todas as tuas papilas gustativas que estavam secretando saliva, toda a tua química interna que estava, vamos comer, está na hora de digerir e tal, ele leva um susto e congela. Estátua e parou. E aquele processo volta e rescinde. Então, assim, vejam só a importância do estado mental sobre o como a gente come. Esse é uma charge mais caricatural para falar o seguinte, todo mundo aqui já vivenciou alguma coisa desse tipo e sabe que isso é uma verdade interna, não que isso é um conceito que você leu no livro, certo? Isso vale para você, isso eu sinto assim, isso eu sei que é assim, eu concordo contigo que na minha vida já aconteceu uma situação disso e eu vi que isso que você está falando é verdade. Mas isso não. Esse é o impacto do estado mental na nossa digestão, ele não acontece só de uma maneira tão dramática dessa forma. Ele acontece a cada instante. Então, se você vai comer com uma pessoa e você tem uma companhia agradável, você está num lugar que você se sente confortável, você olha para a comida e não tem questões se aquilo maltratou os animais ou não. Você está confortável psiquicamente. Qual é a implicância disso no Agni? O nosso Agni só está em Sama Agni com uma mente tranquila. Se você está agitada na hora que vai comer, provavelmente o teu Agni vai ficar vixama, ele vai ficar instável. Se você está irritado na hora que você vai comer, provavelmente o teu Agni vai ficar excessivo, tikshna. Se você está triste quando você vai comer, provavelmente o teu Agni está fraco, manda. Ok? Então, dentro da perspectiva da Ayurveda, vamos com calma com isso que eu vou falar, tá? Mas, que fique bastante claro, dentro da perspectiva da Ayurveda, a gente só deveria comer com um estado mental sereno, agradável. Por isso, aquela orientação, antes do almoço, faz o quê? Hã? Nadishodana, né? Ou antes do comer, canto Gayatri, antes do almoço... medita, agradece, se conecta com o divino dentro de você. Se você, na hora do almoço ou na hora de qualquer refeição,
não estar divino, o teu Agni não está sana. Certo? Pode ter claro isso na tua vida. O que você tem que fazer naquele momento é, dentro das estratégias de yoga, ayurveda, etc., trazer o teu Agni para sana. Se não, é melhor não comer. Porque senão, se comer, o que vai acontecer? O mau Agni transforma néctar em veneno. Eu falo assim, ah, mas é, você está dizendo então que o Ayurveda defende que você pode comer comida com agrotóxico numa boa, porque você está dizendo que um bom Agni transforma veneno em néctar. Em um certo grau, sim. Mas, but, that is a big but, agrotóxico é uma coisa extremamente venenosa. Então você precisa ter um Agni tipo monstruoso para dar conta daquele veneno. Leia essa frase de uma maneira relativa. Se o veneno é potente até matar, o Agni tem que ser divino para dar conta. Certo? E aí tem uma imagem que é bastante bonita na cultura védica, que é, em um determinado momento, Vishnu teve que engolir um veneno que, se caísse uma gota na terra, destruiria toda a terra. Ele engole essa gota não passa da garganta. E ele fica com a garganta azul, Nilakanta. Ele metaboliza todo o veneno na garganta. Essa imagem representa de que a discórdia ela é capaz de destruir o mundo inteiro. Mas no momento em que você, antes de falar do seu coração, você tem consciência da sua garganta, a discórdia não se manifesta. Então, a discórdia é o veneno que pode matar o mundo, certo? Mas uma garganta divina, ela consegue metabolizar toda aquela discórdia antes que ela destrua. Uma frase, uma palavra pode destruir do que milhões de batalhões, certo? Então, a importância do estado mental na nossa vida, no momento em que a gente está se relacionando com o nosso Agni, é prioritário, certo? Eu costumo falar assim para as pessoas, veja bem, em termos do teu estado mental, em termos do teu estado do Agni, a gente tem alguns fatores que atuam de uma forma muito importante. Elas atuam numa escala logarítmica. Eu não sei se todo mundo lembra disso, mas é basicamente o seguinte: do 1 para o 2, o 2 é 10 vezes maior do que o 1. Certo? Aí 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o 8 é 10 elevado a 8 vezes maior do que o 1. Certo? Você sempre multiplica por 10. Cada lugar aqui, você multiplica por 10. Ok? Eu falo para as pessoas assim, a emoção, ela está aqui. Ela é tsunâmica. Ela é capaz de alterar o teu Agni de uma maneira tão abrupta, de uma má forma como um terremoto desses que destruiu o Nepal ou qualquer coisa que seja, certo? Ela é cataclísmica, ela é atômica, certo? Hiroshima, ok? Os outros fatores que vão influenciar o teu Agni, eles são importantes, mas se você for comer e tiver com tua mente zoada, aquilo dali, o teu Agni vai ser um mau Agni, certo? Os outros fatores que influenciam, eles estão nessa curva, dispersos de uma forma que parece próximo, mas lembra da história do 10. Um terremoto de escala 7 para um terremoto de escala 8, é diferentaço o que esse 1 disse. Mas um terremoto de escala 2 para uma de escala 3, não tem quase nenhuma diferença, certo? Então, essa noção desse impacto logarítmico no nosso Agni é bem importante. Quem é o terremoto cataclísmico são as emoções. A outra coisa é a nossa rotina. Se você toda hora está fazendo coisas que zoem o teu Agni, ele, vamos botar aqui 8,9, a nota na escala logarítmica dela. Vamos botar aqui tipo um 7, a rotina. 7,2, só para ficar mais interessante. A rotina, ela tem um impacto imenso em como a gente vai ter o nosso metabolismo.
Se a gente não tiver com a nossa rotina em dia, a gente vai ter um problema sério.